Olá, pessoal! A gente se encontra para mais uma aula de história. Eu sou o professor Danilo Fé, professor de história, e estamos seguindo em frente, né? Eu sou homem, negro, tenho cabelo preto, um pouco de barba, um pouco de bigode, visto uma camisa vermelha, estou sentado em um ambiente que atrás de mim há vários logotipos da Secretaria de Educação, da Prefeitura de Feira, escrito as frases Caminho da Educação, Prefeitura de Feira de Santana, governo da gente. Pessoal, hoje a gente vai falar sobre um dos maiores conflitos militares que envolveu o Brasil e o maior conflito militar que aconteceu aqui na América do Sul, a chamada Guerra do Paraguai. Esse é o tema de nossa aula hoje. Pois bem, gente. A primeira coisa que eu queria desconstruir com vocês é o nome dessa guerra. Aqui no Brasil, a gente chama de Guerra do Paraguai. Só que os paraguaios, eles não veem a guerra com esse nome. Eles usam a expressão a Guerra da Tríplice Aliança. Isso é um elemento bacana que a história permite a gente, né? A gente, às vezes, conhece a história por um caminho, só que existem outras possibilidades, outros olhares, e esse é um dos possíveis. Para os paraguaios, essa não é a Guerra do Paraguai, é a Guerra da Tríplice Aliança. E o que é a Tríplice Aliança? A Tríplice Aliança foi a aliança que aconteceu entre Brasil, Argentina e Uruguai, exatamente para fazer guerra contra o Paraguai. Então, os paraguaios, por motivos que até o final da aula eu vou explicar, eles chamam essa guerra de Guerra da Tríplice Aliança. Pois bem. Um dos fatores centrais para a ocorrência dessa guerra é a figura desse personagem aí, o Solano López, que era o ditador do Paraguai à época. Ele vinha começando um processo de uma tímida modernização da sociedade paraguaia e, de fato, alguns progressos econômicos ele vinha conseguindo, principalmente por conta de uma parceria comercial forte que ele possuía com a Inglaterra. Isso acaba motivando o Solano López a buscar novas conquistas territoriais. Porque, se vocês olharem bem, vocês percebem que o Paraguai ele não tem saída para o mar. Ele está cravado no continente, sul-americano. E ele tinha uma série de questões de fronteira. Vocês percebem que eles tinham uma grande questão de fronteira com a Bolívia e a Argentina e algumas questões de fronteiras com o Brasil. Percebem que metade, mais da metade do território paraguaio era disputado com Bolívia e Argentina. Se ele perdesse isso, ele ia perder quase todo o território, né? Então, ele precisava de acessos pelo mar. Ou um acesso direto, ou controlando a região dos rios, que a gente percebe que é uma região que possui muitos rios. É a região, pessoal, vocês podem até pesquisar na internet depois, onde estão as cataratas do Iguaçu, muitos rios, muito bonitos. E aí era essa situação. Com esse relativo progresso econômico, o Paraguai busca agora acesso ao mar para poder fortalecer mais ainda a sua economia. E aí explode a Guerra do Paraguai. Esse conflito entre Brasil, Uruguai e Argentina contra o Paraguai. Professor, mas o Paraguai sozinho fez guerra contra esses três países? O Paraguai hoje é um país mais enfraquecido. A gente vai entender um pouco desse enfraquecimento ainda nessa aula. Mas, naquela época, o Paraguai possuía alguma força econômica que permitia a ele uma aventura militar como essa. E a guerra acontece. Uma guerra que teve muito caráter naval, principalmente nos seus primeiros anos. Muito dessa guerra se passa em disputa nesses rios. E é até interessante, né? Assim, o Brasil participar de uma guerra naval, quando a gente pensa que guerra naval é uma coisa mais moderna, do civil americano, não.
no século XIX, uma guerra naval aqui na América do Sul. Tem guerra naval desde a antiguidade, os romanos já faziam isso. Mas voltando, na primeira fase da guerra, há várias batalhas navais e o Brasil acaba conseguindo derrotar o Paraguai nesse processo. Numa dessas batalhas, o Brasil praticamente dizima a Marinha Paraguaia, o que deixa o Paraguai sem era nem beira, porque numa guerra que se dá na região com tantos rios, era óbvio que quem controlasse os rios controlaria a guerra. E quando o Brasil neutraliza a Marinha Paraguaia, os paraguaios com extrema dificuldade e eles acabam sendo derrotados no conflito. Só que entre a neutralização da Marinha e a derrota final do Paraguai, há um processo de luta. Agora não mais nos rios, mas luta de exército, luta de chão, que é um dos processos que há quem veja como glória, mas há também como veja como uma das maiores vergonhas do exército brasileiro. O Brasil ataca o Paraguai com muita força e o que acaba acontecendo é um verdadeiro genocídio naquela população, que só é encerrado quando o ex-presidente do Paraguai é morto. Mas o que acontece é um verdadeiro genocídio. Uma geração inteira de paraguaios acaba sendo sacrificado nessa guerra. Por isso que eles chamam de Guerra do Brasil, porque essa guerra foi de qualquer um, menos do Paraguai. Para o Paraguai, essa guerra acabou sendo um grande genocídio. E esse genocídio acabou também levando à destruição da economia paraguaia. E hoje o Paraguai é um dos países mais pobres da América do Sul, tem uma população em extrema dificuldade e muito se associa ao legado dessa guerra. Agora, enquanto consequência no Brasil e no Paraguai, a consequência dessa guerra foi o empobrecimento da sociedade, no Brasil, essa guerra também teve algumas consequências. Duas, pelo menos, eu vou citar para você. Uma, que é uma militarização da sociedade brasileira e um aumento da influência dos militares dentro do governo e da sociedade brasileira. Para vocês terem uma ideia, poucos anos depois veio a ser proclamada a República e os nossos primeiros presidentes, a grande maioria deles, foram militares. Após a guerra, os militares se sentem mais à vontade de participar da vida política no Brasil. Inclusive, são militares que proclamam a República. Outro elemento é a participação escrava. Muitos negros livres e escravos participam da guerra. E aí, quando eles voltam, vem aquela contradição, né? Essas pessoas lutaram pelo Brasil, essas pessoas arriscaram a vida pelo Brasil. Como voltar ao cativeiro? E a Guerra do Paraguai é um dos elementos centrais que acaba fortalecendo a pauta pela abolição da escravidão no Brasil. Mas então, pessoal, hoje a gente estudou a Guerra do Paraguai, que aconteceu entre 1864 e 1870, opondo Brasil, Argentina e Uruguai contra o Paraguai. Essa guerra foi uma resposta dessas três nações às pretensões de expansão de território que o Paraguai tinha, buscando principalmente um acesso ao mar. Isso que esse país não tinha. Após grandes batalhas em terra e nos rios, o Paraguai acabou derrotado. Essa derrota levou ao colapso da economia paraguaia, coisa que perdura até hoje. Nós vimos que essa guerra foi fundamental para a constituição de uma sociedade brasileira tendendo a uma intervenção de militares na política e vimos também que acabou apressando, não sei se essa palavra é boa, né? Que já era tarde demais para acontecer. Já era um momento, já tinha passado o momento, mas acabou influenciando no processo de emancipação da escravidão no Brasil. Mas, antes de me despedir, eu tenho algumas questões que preparei para vocês. Vocês vão responder no caderno. Quais as consequências da Guerra do Paraguai nas cidades brasileiras e paraguaias e por que a guerra tem nome distinto no Brasil e no Paraguai? É isso, pessoal, que eu preparei para hoje. Espero que vocês fiquem bem. Espero ansioso pelo nosso novo encontro.
E que fica a lição, gente. A guerra nunca é uma forma correta de resolver as questões. E que essa guerra não seja... E que eu, com essa aula, tenho dado minha contribuição para vocês. E vocês lembrem que essa guerra não pode ser orgulho do Brasil. Nenhuma guerra é. A gente tem que ter vergonha do genocídio que a gente propôs lá no Paraguai. Um abraço e até a próxima.